Olá, estamos começando mais um programa Socorro Mendonça. O programa de hoje ele está assim, ó, muito bom, realmente vale a pena conferir. No programa de hoje nós teremos várias matérias assim bem bacanas. Nós teremos uma matéria sobre a ONG Unidos pela Vida, né? Onde a Karen Martinello está representando e falando sobre a ONG. Teremos também uma entrevista com o seu Mauro. O seu Mauro foi diretor do Cine aqui da cidade de Peruíbe. E teremos também o pessoal do Paralímpico, tá? Os atletas do Paralímpico. Gente, olha, realmente esse programa de hoje, assim, é o único programa que mostra o lado bom da cidade, as coisas boas, a ONG. E fora de Peruíbe também, porque já são muitos acessos. Também lá no YouTube é só acessar programa Socorro Mendonça / Alfa Produtora Peruíbe e você verá toda a programação também do programa Socorro Mendonça. Mas para começar o nosso programa, nós vamos falar da Lembo Piscinas, gente. O outono está chegando, inverno. Só que é o seguinte, olha, nada melhor do que o aquecedor de piscina da água quente. É tecnologia alemã, gente, olha, coisa de louco. E tem também o aquecimento solar. Para que agora ficar, ai, vai ter energia, vai gastar energia? Vai lá na Lembo Piscinas e faz o parcelamento, olha, de acordo com o seu bolso. Então, energia solar agora, adeus gastança, adeus essa tortura de ficar, eu não posso ficar meia hora no banheiro, no chuveiro, 20 minutos. Com o aquecimento, olha, você vai realmente amar, porque assim, suas contas vão lá embaixo. Então, vamos ficar com o VT do aquecimento solar e já voltamos. Lembo Piscinas, onde você encontra produtos químicos e acessórios em geral, artigos para jardim, iluminação, cascatas, bombas e filtros. Conheça nossa linha de aquecedores para piscina, aquecedor solar, água quente. Lembo Piscinas, com sede própria, na Avenida Padre Anchieta, número 1543, no centro de Peruíbe. Telefone 3455-2548. Lembo Piscinas, qualidade e economia para você. Agora vamos falar da favorita, que são os móveis planejados. Então você que está construindo, reformando, eu quero trocar os meus móveis, o lugar certo é a favorita, com design arrojados. Na favorita nós temos home theater, dormitórios, cozinhas e muito mais. É só fazer uma visitinha e pedir um consultor gratuito. A favorita fica na Avenida Padre Anchieta, 3001. O telefone é o 3455-1500. Favorita, sua vida é assim. Aí tem duas unidades, a favorita agora e a Delano. Então são móveis assim de ponta para melhor atendê-los aí. Olha, porque aí você vai ter assim a cozinha, aquele home theater, os seus móveis planejados com todo o design assim do grupo AMS Planejados. Agora vamos falar também da Farmais. A Farmais, além de ser a primeira farmácia da cidade, gente, assim, eu tenho o maior orgulho de falar da Farmais, porque assim, na Farmais, agora ela é uma farmácia popular também. O que quer dizer farmácia popular? Então a farmácia popular tem remédios gratuitos, então assim, fraldas, remédio para osteoporose, remédio, olha, realmente vale a pena. E agora com a inovação, sistema leve trás. Você está na sua casa, aí no seu conforto do seu lar, o que é que eu faço? Gente, eu não tenho carro e eu moro longe de alguma farmácia. Agora vocês aí, gente, ó, Caraguava, Caraminguava, Jardim Brasil, Ruínas, minha amiga Márcia aí do Ruínas, um abração, hein, Márcia? Ana Márcia, mineira, cada comida assim, ó, deliciosa. Márcia, não precisa mais sair da sua casa. Ligou na Farmais? Pronto, não precisa ficar assim desesperado. Farmais, atitude de quem Farmais. Só que agora vamos ao VT da Farmais e eu volto já já. Comunicado. A Farmais do Jardim Ribamar e da Estação está credenciada na rede Aqui Tem Farmácia Popular, idealizada pelo Ministério da Saúde e o Governo Federal, que oferece aos brasileiros remédios de graça para asma, hipertensão e diabetes, através do programa Saúde Não Tem Preço, além de oferecer medicamentos em até 90% de desconto para asma, rinite, colesterol, doença de Parkinson, osteoporose, glaucoma, fraldas geriátricas
clínicas para pessoas a partir de 60 anos e anticoncepcionais. Só precisa trazer sua receita médica válida da rede pública ou particular, seu CPF e documento com foto, da Farmais do Jardim Ribamar e da Estação, e no site www.saude.gov.br. Aqui tem farmácia popular. Você encontra a lista dos medicamentos e fraldas disponibilizados pelo programa Aqui tem Farmácia Popular. Farmais, dois endereços para melhor atendê-los. Farmais Ribamar, Avenida Padre Anchieta, 2592. Telefone 3455-7766. E Farmais Estação, Avenida 24 de Dezembro, 635. Telefone 3455-3655. Estamos começando mais um programa Socorro Mendonça. O nosso programa hoje é diretamente aqui do Núcleo da Terceira Idade. Gente, isso aqui está uma maravilha. Só que é o seguinte, olha, vamos ficar com as imagens do baile dos aniversariantes e voltamos já já. Não sai daí não. Enquanto não acontece a chamada dos aniversariantes, mais uma musiquinha aí pra você. Gente, aqui no Núcleo da Terceira Idade, estamos aqui com o ex-presidente Elias. Elias, tudo bem? Tudo bem. E você está achando do baile hoje? Está ótimo, como sempre. Todos os nossos bailes dos aniversariantes são excelentes. Até eu queria aproveitar para parabenizar todos os aniversariantes do mês de fevereiro e especialmente a Terezinha Diniz, que é uma nossa grande colaboradora em todos os sentidos. Não é só nos bailes, não. Ela é uma pessoa muito especial para nós. É, hoje eu fiz questão de vir, porque eu falei assim, tá, não posso deixar, porque é minha amiga, gente boa. Todo dia tá do mesmo com aquele sorriso, você, né, dela sempre. Você, a gente não precisa nem dizer nada, né, Socorro? Que é outra pessoa que o Núcleo deve muito, com certeza. Muito obrigado. Então, Elias é ex-presidente aqui do Núcleo, teve uma passagem muito boa também. Mas tá aí também na luta, né, Elias, para ajudar aqui o Núcleo. A gente não tá na diretoria, mas está atuando sempre. Não, muito obrigada, Elias. Eu que agradeço. Boa festa. Obrigado. Aniversariantes, estamos com a Marion Carvalho, que é atual presidente. Marion, mais um baile de aniversário, uma maravilha, né? Um baile lindo, animado, todo mundo alegre, todo mundo feliz. É para isso que o Núcleo da Terceira Idade está aqui, para fazer todo o pessoal que vem aqui, todo o pessoal de Peruíbe, idoso ou não, muito feliz, que nós temos alegria no coração. Maria, hoje são todos aniversariantes do mês, mas manda um alô para a Terezinha, que é uma pessoa que colabora muito aqui com o Núcleo. Claro, a nossa amiga Terezinha é uma das nossas queridas companheiras aqui de luta.
Então nós estamos aqui festejando o aniversário dela hoje com muito prazer, com muita alegria. Esperamos que ela continue conosco por muitos e muitos anos. São 81 anos, ultrapassou você, hein? Ah, olha, você vê? Que coisa de louco, é isso aí. Que bom, né? 81, mas parece 18. É, não, mas você tá linda, poderosa, continua com todo vigor. Por isso que eu gosto dos amigos, os amigos não falam mal da gente. É verdade, muito obrigada, Mariô. Obrigada a você, Socorro, sempre colaborando com o núcleo, sempre do nosso lado. E é isso que a gente quer de você, sempre, sempre, sempre. Pois é, gente, olha, não perca todos os sábados o maior bailão, né, Mariô? O maior bailão aos sábados, às quintas-feiras, um jantar dançante aqui, que é uma delícia, por um precinho, ó. Desse tamanho. É, e ainda temos na quarta-feira a nossa noite musical. Venham cantar, porque cantar alegra o coração da gente. Muito obrigado. Então vocês ouvirão as palavras da Mariô Carvalho, presidente aqui do Núcleo. Estamos aqui com uma das aniversariantes, que é a Terezinha Diniz. Terezinha Diniz, como é fazer 81 anos aqui no Núcleo da Terceira Idade? 71 anos e bastante, né, Socorro? Pelo amor de Deus, cada ano a gente fica mais velha, é muito chato ficar velha, viu? O que mais você quer saber? Tá nova. Não, é... O que você tá achando da festa hoje? Dá o resto da Isa. Ah, tá gostosa, não tá? Tá bom? Tá muito bom. Tá bom, bastante gente, animado, né? Eu gostei. Tá, muito obrigada, Terezinha, parabéns, muitas felicidades, viu? Boa sorte pra você. Obrigada. Sabe que eu gosto muito de você, né? Eu sei, eu também. Beijo. Agora vamos aos nossos patrocinadores e eu já volto, porque tem muito mais. Nossa história de vida, nossos desejos, o jeito de viver. Tudo se manifesta nas escolhas relacionadas ao morar. O interior de um lar é uma expressão concreta das referências de seus donos. E é para as pessoas que colocam a personalidade em primeiro lugar na hora de mobiliar e decorar sua casa que existe a Favorita. Criada em 2003, a Favorita é a opção dos consumidores que apostam em espaços com muita originalidade e conforto. Os móveis da Favorita oferecem design contemporâneo e versátil, permitindo projetos que reflitam as escolhas e referências de seus clientes, dentro dos mais variados estilos. Seja moderno, descolado, elegante, sofisticado ou natural. Celebridades da TV são o principal ponto de apoio da comunicação e traduzem o conceito de versatilidade da marca, sempre valorizando o estilo de vida como parte fundamental dos ambientes. A Favorita é encontrada em revendas exclusivas no Brasil e também no exterior. E a Favorita traz a qualidade Unicasa. Criada em 1985 em um dos maiores polos moveleiros do país, a cidade de Bento Gonçalves, a Unicasa expandiu o seu portfólio ao longo das últimas décadas para atender as diversidades do mercado. Com um parque industrial de mais de 50 mil metros quadrados e quase 1000 colaboradores, a fábrica conta com uma linha exclusiva de produção just-in-time, totalmente automatizada e personalizada para suas diferentes linhas de produtos. A linha de pintura de lacas, com tecnologia automotiva importada, um dos principais investimentos da empresa nos últimos anos, destaca-se entre os processos automatizados de ponta. Além de agilizar a entrega, garante uniformidade e qualidade aos móveis com acabamento em laca, percebidos do início ao fim do seu processo de produção. O consumidor Unicasa tem ainda a segurança de poder acompanhar o status do seu pedido através da internet, pelo sistema Unitoken.
Esse perfeito acordo entre técnicas industriais avançadas e marcas fortes levaram a Unicasa a abrir o capital em 2012. O segmento escolhido foi o novo mercado da BMF Bovespa, que representa o mais alto e exigente nível de governança corporativa. A combinação de criatividade, inteligência comercial e tecnologia industrial permite à Favorita traduzir os anseios de seus consumidores e entregar projetos revestidos de personalidade. Isso é Favorita. Sua vida é assim. Lengo Piscinas. O melhor lugar pra você. Produtos químicos e acessórios em geral. Artigos para jardim, iluminação, bombas e filtros. Conheça nossa linha de aquecedores para piscinas. Lengo Piscinas, com sede própria. Na Avenida Padre Anchieta, número 1543, no centro, em Peruíbe. Telefone 3455-2548. Lengo Piscinas. Pra sua família, diversão e lazer. AM Estilo Casa. Venha conhecer o espaço de decoração e móveis com as mais novas tendências do mercado. Renove sua casa para que ela possa te surpreender todos os dias. Sofás, poltronas, mesas, cadeiras, almofadas, luminárias, papel de parede, rodapés, decorações, móveis planejados. Estamos aguardando a sua visita. AM Estilo Casa é uma empresa do grupo AMS Planejados, Delano, Favorita e New, com 3 lojas para realizar todos os seus sonhos. AM Estilo Casa, Avenida Padre Anchieta, número 3001, no Samburá, em Peruíbe. Telefone 3455-1500 ou www.amestilocasa.com.br. AM Estilo Casa. Hoje somos uma rede, nossa força é a união. Nossa marca é o sorriso pintado no coração. Mais, queremos mais, eu me orgulho de ser Famais. Mais, queremos mais, eu me orgulho de ser Famais. Nossa Famais é demais. Caros vendedores e interessados na compra de imóveis em Peruíbe, a Mega Imóveis Peruíbe espera você para uma visita em nosso escritório. Para conhecer o mais avançado sistema de intermediação imobiliária, a Mega Imóveis Peruíbe dispõe de profissionais altamente treinados, os quais são assistidos por Milton Ferreira, profissional há mais de 21 anos atuando na área. Temos vários imóveis de alto padrão para você que procura um imóvel diferenciado, em residenciais fechados, frente ao mar, também fora de condomínios. Dispomos também de casas e apartamentos a serem vendidas pelo programa Minha Casa Minha Vida. E você que não tem muito tempo e quer mais informações sobre os imóveis anunciados, pode acessar o nosso corretor online e tirar suas dúvidas instantaneamente. Além de ter os melhores profissionais do ramo à sua disposição, aquele proprietário que deixa seu imóvel com exclusividade, com prazo igual ou superior a 180 dias, ganha um cupom para concorrer a um vale viagem com direito a um cruzeiro de 7 dias e 8 noites. E o comprador ganha o cupom a cada R$50 mil em compra de imóvel. O sorteio é feito ao vivo, na presença de todos os clientes e vendedores que estarão concorrendo em um coquetel oferecido pela Mega Imóveis Peruíbe no final do ano. Não perca tempo! Aproveite o momento favorável de boas ofertas e juros baixos e corra para Mega Imóveis Peruíbe e realize hoje mesmo seu sonho. Estamos esperando por você. A Mega Imóveis Peruíbe fica na Avenida Padre Anchieta, número 5470, Balneário Parque Turístico, em frente ao antigo Hotel Glória. Mantenha-se sempre saudável com uma alimentação balanceada. E já tem novidade no Celeiro do Rei. Lindas cestas para presentear em todas as ocasiões. Temos também o verdadeiro bacalhau Portugados Morrua, além de azeites especiais, grãos, farinhas diversas e sucos de uva integrais e orgânicos. O Celeiro do Rei oferece produtos especiais com excelentes preços. Linha Diet e produtos sem lactose você encontra aqui. Avenida Padre Anchieta, 2681, 3455-7215.
Celeiro do Rei, sempre pensando em você. Thank you.